Norte 200. Márcio Pedroso, Jim Cage versus Luca Felipe. Impacto técnico. Categoria 59 quilos, Muay Thai. Luana de Souza, Spartan Muay Thai versus Bárbara Castro, equipe Pedro Novaes. Comparecer à área de aquecimento. Agora inspira, faça o jogo, levanta a quadra. Júlio César, CD Eduardo Silva. Comparecer à área de aquecimento.